Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda, com o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Ark, ah, galera. Estamos eu, meu personagem, e hoje estamos com mais um episódio da série Iniciantes, galera. Estamos aqui Terminando de fechar a nossa base. Uma das séries aí que pelo jeito é a que mais vocês gostam de estar tá assistindo. Então, bora atingir aquela meta de 300 likes, cara. Vocês conseguem. Basta você clicar aí no gostei para ajudar. Porque é o seguinte, como que funciona o like? O like você acaba dando like, divulgando nas suas redes sociais, ajudando, né? O Tio Metralha com o conteúdo, galera. Lembrando que logo mais vamos estar anunciando o ganhador do prêmio aí, que foi. É... Tipo assim, 200 likes e ainda a pessoa trazer 10, 10 pessoas. Só que é o seguinte, eu tenho que confirmar se realmente essas 10 pessoas se inscreveram, não é só vir e comentar no vídeo, tem que se inscrever no canal e acompanhar o canal. E para ficar mais interessante, né? Se a pessoa quiser duplicar a chance de ganhar, basta também seguir nas redes sociais que é o Twitter. O mais importante é seguir no Twitter, lá, que vai ajudar muito na divulgação aí do canal. Lembrando, galera, que estamos aí com essa série com três séries semanais aí do Ark no Xbox, no PS4 e também no PC, galera. Então já sabe, né? Série de Ark tem que continuar no canal. Então bora meta 300 likes neste vídeo, cara, eu sei que a gente consegue. Clica aí e vamos que vamos, que é nós. Então, galera, hoje o que, que nós vamos fazer? Eu vou dar continuidade em fechar a base. O, Mar... o Marcos, né? Ele também tá jogando com a gente, só que hoje eu mandei mensagem para ele para ver se ele poderia estar tá jogando, ele não respondeu, então eu tenho que dar continuidade na série. Então eu tô gravando para adiantar, cara, porque tá meio corrido, trabalhando, corre pra lá, corre pra cá, então eu resolvi tá gravando aqui só pra terminar de Fechar a base, eu ia estar tá domesticando algum bicho hoje, ia estar tá fazendo alguma domesticação assim para tá mostrando para vocês alguma coisa mais interessante, mas resolvi fazer o que? Não, vamos. Daram uma segurada e eu dei uma melhorada aqui no, no sistema de XP, na coleta de, de recursos, porque, galera, Para ser um pouco mais rápido, pelo menos na parte de crafting, né? na craft básico, né? Mas isso daí não muda nada pro oficial. A quantidade de pedras não muda, a quantidade de recursos não vai mudar da fabricação, mas sim o quanto que você vai pegar aqui no mapa, tá? Então, basicamente, aí não muda tanta coisa. Eu vou fazer alguns portões aqui, eu vou fazer uns 10 portões, eu acho que vai dar para estar tá fechando. Aí a gente vai fechar aqui, deixa eu fazer mais mais alguns aqui. Deixa eu ver se vai dar para fazer. Já já tá na fila de espera, fiz 12, 12. No caso são 12, 13 e 14. 14 portões ali já dá pra gente estar tá fazendo aqui. Eu vou fechar aqui, galera. Por quê? Porque é queira ou não? Ah, mas metralha, você tá no servidor seu e tal e não, não tem problema. Não, problema tem, porque bicho selvagem ataca, cara, não tem jeito. E mano, depois de colocar o, o jogo totalmente em português, cara, ficou muito mais fácil você entender o que que você está configurando no teu server, tá? Porque tem muita gente que tem dificuldade. Basta você ler as instruções que tem do lado, ele explica 100% do que você tá fazendo. Era difícil de estar tá entendendo. Eu sei como é que é. Eu, eu, eu sofri bastante de estar tá fazendo algumas coisas, tá? Eu sofri bastante de, ô, oh, pô, mano, que porque se eu habilitar isso aqui, para que que serve? Se eu habilitar tal coisa, o que que vai acontecer? Então, quer dizer, eu tinha muita dúvida. Aí depois que eles colocaram totalmente em português, ficou mais fácil, cara. Deixa eu colocar aqui desse lado aqui, porque eu quero estar tá fechando bacaninha a base aí para não ter problema. Porque já, olha, eu tava jogando aqui um pouco só para ver e tal, como é que tá o sistema aqui, que pessoas reclamaram, Me tá, tá travando o jogo pra caramba. Aí eu fui ver se realmente tava travando, se era problema do lag, servidores e tal. Eu vi, galera, que os servidores oficiais, galera, tá meio complicado de estar tá jogando. Uh, já estão basicamente, quase todos tomados aí por, por, por gringos e tal. Uh, alguns servidores BRs que estão funcionando são BR, um matando o outro, aquele trupé, tá ligado? Então tá meio complicado isso daí. Eu espero. Que a comunidade comece a jogar certo, cara. Porque tá tá difícil. Deixa eu ver, será que foi? Eu não consegui fazer o portão, galera. Eu acho que eu vou ter que pegar mais. O louco, cara, eu fiz 12 portões ali, não foi? Que eu fiz 12 ali. Ah, não dá pra fazer não, cara. Eu vou ter que fazer mais madeira aqui pra gente terminar. Vai faltar quantos portões aqui? Eu acho que mais dois. Dois. Três portões aqui eu vou estar fazendo. E depois a gente vê como é que faz, a gente dá continuidade. Eu tenho que terminar isso daqui, galera, antes de ficar muito grande e extenso o vídeo, porque eu quero ver se a gente consegue também estar tá terminando a casa. Lembrando que essa série é semanal, uma vez por semana, tá? Eu vou tentar trazer ela na, na quarta-feira, é isso? Toda quarta-feira, iniciantes. Segunda-feira, Terra de Dragões, que é uma série nova aí que a gente começou no Xbox. E no, no PS... No, no, no Xbox... não. Vamos lá, galera, pera aí, vamos começar de novo. Segunda-feira, Terra de Dragões, que é do Xbox, que é na, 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 no, no mapa dos, dos dragões, cara, eu tô, tô, tô engasgando aqui. Na quarta-feira, Iniciantes e na sexta-feira, Ragnarok no PC, cara. Então, quer dizer, vai ser basicamente isso aí que a gente vai estar tá fazendo. Metade depois que começar Ragnarok no Xbox, PS4, você vai trazer também? Cara, aí eu vou tentar ir para um oficial. Aí eu vou tentar jogar no oficial para ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Conhecer o mapa junto com a galera. Lembrando que o mapa vai estar tá lotado, se isso aí é normal. O pessoal entrar para pegar e tal. Não, não. Vamos pegar os, os melhores lugares. Vamos pegar os melhores lugares de base e tal. Não sei o que. Eu já fiz um vídeo no PE, no, no do PC mostrando alguns lugares que eu gostei, né? Que futuramente seria um lugar ideal para eu estar tá fazendo a base. Mas isso daí a galera já sabe, né? O pessoal já vai começar a fazer base lá doidado, cara. Uh, eu aumentei o peso do meu personagem, galera, para mim não tá sofrendo tanto com peso. Porque normalmente, qual é o sofrimento maior que a gente tem quando tá jogando? É o peso. Você pega muito item, você tem que estar tá dropando e tal, essas coisas. Isso daí no oficial, galera, a gente sofre muito pena muito pra estar tá conseguindo itens. Por exemplo, você consegue é, 200, 300 pedras, aí você acaba tendo que fa é, pegar, farmar de outra forma, porque, mano, o bagulho fica complicado. Deixa eu colocar assim. A gente consegue mais espaço. Espero que feche certinho, cara. Fecha certinho aí, por favor. Eu acho que não vai dar espaço, cara. Olha lá, não falei? Ó. Então, o que, que eu vou fazer, cara? Eu vou colocar assim, ó. Vou fazer tipo um negocinho aqui bem bacana para ficar legal. Já que a gente conseguiu o item, né? Agora eu coloco outro portão aqui, ó, do lado, tá ligado? Pronto, ó. Aí, ó. Show! Fechamos. Então, vai ser quantos portões? Vai ser um, dois, três. É isso? Vixe, vai ser vários. Espera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 14. Vamos ver se vai dar pra fazer 14. Deu pra fazer 14, galera. Vou esperar fazer todos, porque daí pelo menos eu não fico fabricando doidado aqui. Fiz esse cantinho aqui só pra não ficar tão complicado. E aqui tá nosso track, cara. Nosso track parrudo aí. Todo de boa aí. Boladão. A gente conseguiu aí fazer um... Um esqueminha bem na hora, deixa eu tinha comer uma carne aqui. E lembrando que a gente consegue fazer coisas, mas sozinho não dá. Então o Marquinhos tá aqui, ó. ele não deu para estar tá gravando hoje, mas o canal dele na descrição e na box, cara. Basta vocês clicarem aí e dar uma olhada aí no canal dele, que vocês vão ver muito, muito gameplay de Ark. Eu não sei se ele gravou o último gameplay com a gente, mas estamos aí. A gente vai ver qual é que é, cara. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Uh, deixa eu colocar os portões aqui. Pelo menos já vou facilitando a minha vida, cara. Espero que não, tá, não esteja fazendo. Vou esperar fazer aqueles três. Vamos ver mais dois. Mais um. Fez? Show, galera. Já fizemos aqui. Agora é só fechar. Vamos ver se vai dar tudo certo. Se, se eu não contei errado, vai dar tudo certo aqui nos portões. Vamos lá. Beleza. Coloca. Coloquei tão empolgado aí que foi tudo errado, cara. Vamos lá. Show, galera. Tá toda fechada a base. Toda fechadinha a nossa base. De boa, cara. Agora vamos fazer as nossas paredes aqui, porque eu tô precisando de parede. Teve um guri que falou assim: Metralha, é só eu que tenho agonia de você pegar um monte de item, cara. <laughs> eu dou risada, cara. A risada, eles não têm muita paciência, cara. Vamos ver. Vou fabricar todas essas paredes, que depois a gente vê o que faz. Deixa eu ver aqui. Eu vou aumentar o oxigênio, que a gente vai precisar ir pular estamina vida. Aumentar bastante vida. Vou aumentar o dano meu aqui. Vou aumentar a velocidade. Habilidade de fabricação. Fortitude, que a gente vai precisar bastante. Opa. Habilidade de fabricação. Cara, tem muita coisa. Ó, o dano aqui da gente já foi lá no talo. Então, vamos lá. Deixa eu ver. Eu fiz bastante parede aqui. Que dá pra, eu acho que já dá pra gente até fechar aqui, cara. Eu vou até demolir isso daqui. Como a gente... Não vai usar mais essa parte aqui. O que eu achei bacana, galera, é que tá igualzinho do PC, cara. A parte de demoli... demolição. Opa, demolir. Tá igualzinho do PC, cara. Ele tipo cai a estrutura completa, tá ligado? Isso daí que eu achei bem bacana. Eles fizeram essa atualização. Eu achei que faltou isso daí no Ark. Faltou esse... essa atualização de cair, ó. ó. A parede cai inteira, sabe? Cai os pedaços. Isso daí é bem bacana do Ark. Que... E o ARK, cara, tá passando por transições, cara. Muitas transições difíceis, né? O próprio produtor falou isso daí num comentário. Que ele falou que tá difícil é, tá conseguindo trazer um ARK estável. Mas que eles vão tentar fazer de tudo pro ARK não perder a sua essência, cara. Muitas pessoas reclamaram. Metralha, perdeu a essência o ARK. O ARK não é mais o mesmo. O ARK e tal, não sei o que, cara. Hein? Mano, o ARK... Como todos os jogos, ele vai passar por transições, ele vai mudar, ele vai ser um jogo que vai mudar a sua. o seu sistema de, de, de jogo. Vamos dizer que vai mudar quase 100% o jogo, né? Deixa eu ver aqui isso dá pra fazer mais uma. Deu pra fazer mais uma parede, show. Beleza, agora eu vou fazer o teto, cara. Vamos ver quantos tetos a gente vai precisar aqui. Nossa, esses negócios aqui no meio não ficou legal, né, mano? Deixa eu ver aqui quantos tetos dá para fazer, eu vou fazer dois tetos aqui, que é o que dá para fazer por enquanto. E eu vou lá fora pegar mais madeira, pegar os itens, galera. Como eu havia dito para vocês, a gente não para, não pode parar de trabalhar, que a gente trabalha arduamente aqui para conseguir fazer com que o gameplay flua, cara. E eu sei que vocês falam: "Metal, essa série que, que a gente mais gosta, traz mais, traz não sei o quê". Cara, eu tento trazer mas assim tá difícil. Como eu havia dito para vocês, o tempo tá bem Bem escasso mesmo, mas eu tento trazer o máximo que eu posso. Vamos lá, vou pegar mais pedra aqui. Tem bastante pedra aqui nessa área aqui. E pegar madeira também, né? Não vou pegar palha, não, viu? Pode ficar tranquilo que eu não vou ficar com mais de mil palha, não. <laughs> Cara, até eu às vezes fico com agonia comigo mesmo. Eu começo a pegar item e não paro mais. Eu começo a embrasar. Não, vou pegar, vou pegar, vou pegar. Aí quando eu vou ver, tô com dois, três mil itens no, no, no inventário já que eu nem, não necessito mais e os inscritos está doido comigo, cara. Metralha, para, já deu metralha, chega. <laughs> Vamos pegar aqui, cara. Vou pegar bastante pedra, que depois a gente vai passar aquelas estruturas lá para pedra. Mas metralha, por que que você fez os portões de madeira? E já não fez direto de, de, de pedra, cara? Que é o seguinte, galera. Como que vocês fazem quando você entra no servidor? Você já passa direto para pedra ou você, você faz madeira, depois passa para pedra? Começa com o básico, né? Vamos dizer assim, palha, pedra, é madeira. Pedra e metal, cara. Vamos lá. Deixa eu ver, cara. Eu vou vou dar uma olhada como é que tá a situação lá embaixo. lá Qualquer coisa, deixa eu ver. A estamina tá no zero, deixa eu ver. Ixi, já temos item pra caramba, quer dar uma olhada aí? Temos bastante item, galera. Deixa eu ver, eu vou comer uma, uma coisa. Deixa eu ver aqui. Tum. Deixa eu ver aqui. Vou descer lá embaixo lá, vamos terminar aqui as paredes. É o teto, né? Deixa eu ver quantos tetos a gente vai fazer aqui. Boa. Vou fazer os tetos aqui manualmente, galera. Vamos ver quantos tetos eu vou fazer. Eu vou fazer 10 tetos. Vou fazer uns 10 tetos, pelo menos eu já fico mais tranquilo. Se der menos que isso, a gente faz mais. Se der mais, entendeu, né, galera? Entendeu, né, pessoal? <laughs> Vamos lá. Deixa eu ver. Eu acho que é o suficiente, ó, Mais quatro, certinho. Nem precisei contar, cara. Vou esperar fazer esses dois aí. Aí a gente já termina aqui. Deixa eu ver. Pronto. Terminou aqui. Boa. Opa, ali não, né? Pronto, aqui basicamente já terminamos, né? Eu só preciso depois estar modificando isso daqui. Ele deveria ter um sistema, galera, de tipo assim, ó. Por exemplo, não demolir. Eu poderia ter um sistema aqui, aqui embaixo aqui, ó. Pra mim tá pegando ela e mudando ela de lugar, não entende? Mas não, ela não tem esse sistema, então a gente só sofre um pouco. Deixa eu fazer a forja. A forja não, a Smith já. Deixa eu ver a cama, cozinha não, cultivo não. Fabricação Smith. Deixa eu ver o que a gente precisa aqui. Precisa de couro, cara. Se eu tiver couro eu já faço outra. Ou deixo elas aqui no meio. Deixa eu pegar esses itens aqui. E eu vou demolir esses. Eu vou demolir esse... esse negócio aqui. Vamos lá, demolir. Beleza. Deixa eu ver o que, que tem mais aqui. A gente já pega. Ó, tem item aqui, tem carne. As coisas que a gente vai precisar depois. Eu vou demolir. Opa, demolir. Show! Agora eu vou colocar todos os itens aqui, ó, nesses armários aqui, que é o que a gente tem, cara. Deixa eu ver, tem palha ali. Tem couro? Não, não temos couro, velho. Não temos couro. Vamos pegar couro lá fora. Ó, a Smith já tá no jeito, eu vou colocar. Que no caso é a mesa de ferreiro que o pessoal já conhece, né? O pessoal já tá acostumado com essa mesa de ferreiro, né, cara? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Bem no cantinho aqui. Show. Aí, ó, já tá bem no cantinho. Agora, galera... Ah, tem que fazer a porta aqui. Vamos lá, deixa eu fazer a porta aqui. Ah, madeira, não. Ah, deixa eu ver aqui. Pedra, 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 pedra. Cadê? Ah, não, nem liberei a porta. Só para vocês terem noção, velho. Deixa eu liberar a porta aqui. Vamos liberar a porta de... Cadê a porta de pedra? Porta de pedra... Cadê, velho? Ah, tá aqui. Já liberei vários. Vou liberar isso aqui também. Eu queria que desse para colocar alguns mods aqui, cara, mas não dá, velho. Ó, ah, já temos os portões ah, os espinhos. Ah, os bermutes que vai ser o próximo. Só que os bermutes, galera, eu vou fazer em off, não vou fazer, ficar fabricando bermute aí mostrando pra vocês. Ou vocês querem ver. Deixa nos comentários. Se vocês quiserem ver eu fabricando Bermude por bermut, correndo atrás das pedras, dos itens. Pelo fato da gente estar tá um pouco mais evoluído, dá pra gente correr atrás, né? Mas aí vocês deixem nos comentários, cara. Fala assim, ó, ah, metralha, eu quero que você mostre fazendo. Não, eu quero ver vocês é, sofrendo aí pra pegar as coisas e tal. Aí vocês avisam pra mim. Uh, vou, já vou pegar aqui as partes que a gente necessita aqui. Que no caso. Ah, não dá para ah, Beleza. Uh, deixa eu pegar aqui. Acho que é só, galera, por enquanto. Essa cama aqui depois a gente faz. Ó, oh, vamos ficar full metal, hein, cara. É bom que você libera aqui embaixo, aqui, galera. Aí dá pra liberar tudo. Deixa eu ver aqui, ó. Vocês já liberam a parte de metal full metal, cara. Gerador, cela de castor gigante, que é uma coisa que a gente vai precisar mais pra frente. Os dardos. Cela de argentáveis com certeza. Cela de bronto não. Por enquanto não. Cela de preciossauro a gente. Ah, vamos liberar, galera, que depois a gente vai precisar, tá ligado? Localizador de um transmissor. Cela de Alossauro. Depois a gente vê Teresino é, Depois a gente vê o resto dos itens aqui, galera. Ah, vamos precisar desse arpão aqui. Ah, eu acho que é só. Por enquanto. Por enquanto. Vamos ver se a gente já liberou aqui a porta. Aí eu já vou fazer a porta. Ah, aqui, ó. Beleza, a porta tá aqui. Já vou colocar a porta. Show. já colocamos a porta. O que, que a gente ia fazer agora, galera? Ah, atrás de couro pra tá fazendo. Pra tá fazendo a mais. Mais forja, né? É isso? Vamos lá tomar água. A gente já pega e já mata algum bicho aqui fora. Vamos tomar água aqui. Cadê o bicho? Tinha bicho aqui. Cadê bicho? Ó, ah, tinha um bicho morto aqui. Eu não. Não sei se, se tá, se não tá. Vamos ver. Não, não tá mais. Eu tinha matado um bicho aqui pra frente, galera, que tinha me atacado. Em off, né? Que eu fui dar uma volta aqui pra cá. E acabei vendo aqui que tinha um bicho aí. Ele me matou, cara. Nossa, mano. Nossa. Jacareta tá vindo atrás de mim, cara. Jacareta tá vindo atrás de mim, cara. Estamina não acaba, não, cara. Você ah. é louco, velho. jacaré veio atrás de mim, cara. Será que tá vindo ainda? Deixa eu ver aqui por aqui, cara. Deixa eu ver por aqui. Olha ele lá, cara. Ah, não. Não veio mais, não. Tá susto, cara. Esse jacaré aí, se ele pegar eu, ele mata eu. Sem dó. Mesmo eu estando evoluído, ah, mas você tá com um dano bem alto, tá? Tá suave aí, cara. Não, mano, mas o, o bicho mata, mata sem dó. Ó, ah, vou matar esse Dilo aqui. Só pra conseguir o couro dele. Chega aí, Dilo. Vamos lá, pegar o couro dele. E fazer o item que a gente já precisa lá. E já vamos partir pra, pras outras fases. O próximo gameplay eu vou estar tá gravando junto com o Marquinhos, vou ver com ele. Aí, como eu já fechei a base. Aí o próximo gameplay a gente vai ver se a gente consegue domesticar um, um piteiro, né? Como ele não sabe domesticar, eu vou estar tá passando as dicas para ele, né? As dicas que, que eu aprendi até hoje, né? Que não adianta falar que eu sou pro, pro player, mas a gente tenta. Então, eu vou ensinar ele da forma mais fácil de estar tá domesticando o o nosso amigo piteiro e depois a gente vai ver o que dá para fazer, cara. Deixa eu ver, aqui fazer um sistema aqui de forge bem bacana. Deixa eu ver aqui. Ah, cultivo, não Fabricação, vamos ver aqui quantas dá para fazer Fazer uma, cara O que, que tá faltando? Tô faltando couro, cara Nossa, não deu quase nada de couro Deixa eu colocar uma Perto da outra aqui, que fica mais fácil hein? Dá pra eu colocar até uma dentro da outra agora Porque eu desabilitei o um sisteminha lá, galera Que dá pra mim tá colocando uma perto da outra Aqui, ó Entendeu? Dá pra eu colocar uma do dentro da outra Basicamente, né Deixa eu ver aqui se tem metal aqui dentro do inventário. Tem um pouco... Tem, tem metal? Cadê? Tem. Colocar metal. Opa. Colocar pedra. Pedra não, né? Madeira. Opa, vamos... Aí, acendeu. Agora a gente tá suave, galera. Temos smith. Temos forge. Temos a base grande aí. Já conseguimos. Deixa eu transferir todos os itens para cá. Daí depois a gente já fica mais tranquilo. Então galera, basicamente é isso aí, gostaria que vocês dessem o seu feedback, ajudassem a gente aí no like, tá? Porque a gente precisa muito do seu like, sem o seu like não tem como essa série continuar, tá? Então, tamo junto, é nóis, valeu Metragamer. Gamer!